Oh, Mariana! Ela meteu as calças no joelho para tirar a foto. Queres que eu te faça um OnlyFans? Queres que eu te faça um OnlyFans, caralho? Eu sou o team manager. Oh, que caralho, me foda. Vamos embora, malta! É tipo aquelas que prenderam as pecas nas orelhas. Olha, vamos lá focar no jogo. Mid! Nós mesmos, e é uma merda, mano. Mais vale levar snipe do mid do que num dos lados. Concentrados, vocês. O Mirage é o mapa de todos. Sim, sim. É pedir eles darem as calls. Vai chegar meio, mano. Yeah. Está ao meio, estou a levar snipe, mas vou levar snipe aqui no meio. Já não estou a ver, atenção. Bomba B. B, anda Jamie, Jamie. Bem jogado, malta, bem jogado, bora. São os dois, são os dois, são os dois. Um açouro, bem. Eu vou dar aqui zomba para te matar, viste? Bem. É assim que se faz. Eu não me extravi. E roubaram o oiço, lá porra. Ah, deixaste o açouro. Eu vou à tua casa e roubo se não me tratei-te mal. Ninguém me tratou mal. Não manda uma vez. Já sou fã. Mas quero ver se não eras. Se ele é meu sub, tá ok. Qual é o teu nick, irmão? Cuidado, Palos. Já vai saltar, mano. Olha, Palos. Palos. Tá lá, tá lá. Vai. Gemi, boa bola. Uma bola. Dá um rampa. Preciso de ajuda, malta. Tô cá, tô cá. Ia bem. Foda-se. Que puta, mano. O jogo está estranho, é nisto. Eu adoro o jogo assim, mas. Malta corre, mano. É cada puta a correr. Foda-se. Está mais rápido. Os passos são. Acho que é um. Grátis, mais mano. Rápido. Não sei, é estranho. Por isso é que tu reparaste, quando estamos a ir um contra o outro, breca bué, estás a ver os bonecos por causa da rapidez. E há os bonecos brecam bué também, yeah. Verdade. Olha para isto. Eu para mim ainda estou. Não jogado. Cuidado, Paulo. Cuidado, Paulo, Jamie. Passou e-mail? Não, não, não. Está lá? Caralho, fodi-lhe as canelas. Ele está arrancando uma perna, mano. Ah? Não. Não, a volta havia. A volta havia. Já, claro. O centro, vou mais. Ok. Filha da mãe, estão dois top. Ainda está meio. Counter terrorist win. Ele joga, caralho. Mas é que me ganha da pitel. Ora, está mesmo. Essa cueca branca, Calvin Klein! Desculpa, Nami, acordei-te. Vamos lá embora. Mano, motivadíssimo para este jogo. Motivadíssimo! Bora! Drop. Oh, mano. Preciso, desculpa. Não, eu fui. Agora sim, estou pronto. Pronto, opa. Olha, vai-te foder, Austin! Foda-se! Top mid.
Outro, outro. Mais dois. Vai, matou o stun. Desculpa, Nami, desculpa. Acordei de meu amor. Vamos já ver. Até para lá. Oh, caralho. What? Caralho. Please don't call it so mine. But have I bet at all. É o stun. Uma foto da cara dela, meu. Morning wrinkles of my window. É pá, estão a jogar CS ou estão a falar de cona? Foda-se, bora! Ah, mano, foda-se, né? Oh. Mano, vou para os 8000. Talvez que não, eu não me. Fates um punho, depois é igual. Ei, olha aí, a Mariana, foda-se. Cantera, deixa o seu corno. Anda cá. Anda cá. Ai, amor. Que cá outra vez. Campa, Jamie, ajuda. Estou a ir. O Jamie está um pouco meio. Eu posso flashar se quiser. Flashei. Caralho. Puxa, Trick, cuidado, mano. Mãe. Bem, outra é ser Paula. Throwing flashbang. Ela já está na resposta. É o que eu estou a fazer. Acho que tens aí um campo. Pode ser o sniper, atenção. É o. Não, ele é o meu sub, não é sniper. Não, este não é sniper. Irmão, se me estás a ouvir, deixa-me matar, para eu passar para o primeiro! Estou CT! A Romanha está excêntrico! Estás Palace? Pois. Ui, desculpa. Bora! Hora do show! Dentro da ilu! Dentro da Ilux, ela movimenta no vento todos, todos. Foda-se, como é que eu tirei 5 a um gajo, mano? Até só o fuminho de um peido. Um B. O meio. Falharam a mola. Foste tu? Ok. Então é isso, afinal falharam. De propósito. Ai. Já caíram dois, sai. Apontar no canto. Ui, que bala! Está aqui! Cozinha! Está aqui! Foda-se! Pode fazer! Apanhada ali, que ela está doidinha! Se cano está a arder! Ou égua! Da puta! Vou-te explicar, imagina, a maneira como o meu estava a falar parecia que estavam 10 gajos no meio. Não, era só eu a mandar spam. Sim, mano, mas depois a gente percebeu. Bem, mano, bate-me uma mola ali no bico e cai para baixo. E olha, este gajo falhou a mola. É, Jamie, posso ficar com isso? Queres levar? Ok, eu compro uma. Vamos estourando. Eu compro, não compro capacete. Dentro do mundo existe uma pila grande. O caralho. O Jetrix só pensa em pila, mano. Pois, fodeu. Vamos ver. Podes comer gajo. Só vi um no meio, atenção. São dois. São dois meio. O Jamie não lhe deu para disparar, fodeu o rato. Não, eu disparei, mano, mas matei o triplo. Vou passar uma no meio. Passei uma. Mol, rampa. Boa bala. Anda. Epá, este cabrão está a jogar bem, pá.
saltou e o caralho, tá já bem. Foda-se. Tu vês, já reparaste como o control ban eles não matam logo? Mano, é verdade. Mano. Oh, tá cheio aí, ok. Ah, bem, tá. Pega a bomba. Mas a bomba é a minha dele que eu joguei. Posso jogar com essa, que eu nunca joguei. Obrigado. Queres? Sim, por favor. E se eu pegar ela e meter lá ali em cima? Tipo, mano, esfaquei-te aqui, esfaquei-te. Não! Mano, estou a poupar aqui, pô. Cuidado, short. E meio. Dois meio. Fala-se um. Morto com a bomba. Bomba, fala-se. Para. Estou a carregar. Estou a apontar. Está no Wander ainda, mano. Isto está no Wander. Está com o Nether. Entrou. Estás a ver? Sabes o que é que é esta ronda? O reload do move na CT. O gajo virou-se. O gajo virou. Gajo. Eu pensei. Aí o jogo. Vem dessa merda. Diz. Já não é 13-0, mas vai ser 13. Ai não, dá. Outra? Já fiquei assim. Foda-se. Afinal dá, mano. Shit, não é crime. Oh! Oh, mano, não é possível. Isto não é possível. Con. É, con. Aqui, né? Foda-se. Caralho! Salto-lhe a puta! Tens lá, mano. Ah, então, tu não. Até te feitaste, tio, bro. Não, mas eu não sabia do outro. Ah, mas mostraste para aquele. Está bem. Eu caguei só para tentar matar. E tu estás a jogar. Estás a jogar bem, arquiteto? Arquiteto não, arqueiro. Arquiteto. Tu andas a jogar isto todos os dias, não é? Cabrãozão. Jogar bem, tá? Não vou picar meio. Ya. Atenção, não vou picar meio. Podem puxar a rampa. Pode entrar con. Tô con. Matei cadeira. Matei mid. Está aqui no under, acho eu. Está soro. Puta. Mais ninguém under. Já foi. Top meio. Caixas. Top meio caixas. Bora! Arquiteto é forte, não é? Ai, caralho. Que mal arquiteto, não sei como é que isso me surgiu. Ó, Gêmeo, dropa essa, irmão. Não. Atrás. Vou-te dropar uma boa M4. Oh, foda-se, não curto. Oh, mano. Já me foda, vou puxar a mid, bro. Não devia ter. Ei, fodi-me muito rápido. Esquece isto. Morto. Não. Anda.
Ai, minha alergia. Oh, nada, não vais para o meu colinho, meu amor. Mas bem, expressaste o caralho. Passou, passou aí! Tetris, Tetris. Bora! Com caralho, até choram! Esta equipa fazia outro. Este soube a pouco, foda-se! Que puta, mano! Acabou, mano! Não acabou ainda! Não acabou, foda-se! Eles desistiram completamente! Já atirou no instante. Para não jogarmos mais. Estou doido, mano. Matei o DS já. Olha que o sol. Tenho aqui a bomba, tenho aqui a bomba, mano. O sol mata de choque, se ponha a pau. Ponha a pau que eu estou a jogar para o caralho. Olha que eles precisam de jogador. Caralho. Mas chegou alguém? Não. Ah. Mas nem jogar contra os Face, como é que ficou? Perderam 2-0. Paulo. Olha. Mano, é a minha tática, comprei decoy, por favor. Mano, por favor. Mano, por favor, por favor. Mano. Fizemos essa e deu? Em tua homenagem. Toma, tchau, vamos embora. Oh, Jamie, por favor, porquê, mano? Foda-se! Mas tens que mandar, mano, tem um muito importante. Mas oh. Não esquece, pronto, não volto a fazer isto contigo. Não volto, mano, esquece isso. Pronto, esquece isso, não adianta. Não, mano, não esquece isso, pronto. Vês. É. Tá mais um. Oh, foda-se. Trollaria. Ainda tá, jungle não. Dois short. Matei um short. Os dois estão short? Não, tá. É só uma final. Mas... Foda-se, caralho. Pass. TT. E meia. Eu sei. Aqui, eu aqui. Sim. Esse foi no dentinho. 10 balas. Activating the bomb. Um sonho. Não fights, vai ficar sem balas. Só preciso de uma. Então gasta... Ok, gastas todas. Precisas. Eu estava a disparar bem devagar com medo de ficar sem balas. Égua. Trolaça, meu amigo. Como é que é essa? O Morobo disse mais de 15 kg dá quê? Malta, 5 paus? Olha, comprei todos os MacTens. E puxem a sem parar, por favor. Há de MacTens? Sim, não há. Olha o chat, caralho. Oh, meu Deus. Yeah, mas é para ele ver. Ele estava a ver a minha live, mano. Okay, olha, eu e o Mo fizemos perfeito. Okay. Mandaram logo uma neidona. Ai, Shetri, tu estás de mute no jogo. Óbvio, estás mute no jogo. Não sei por causa do que acho que onde. Até achei me! Eu estou a ver na live, Jamie está ali. Jamie está ali, mano. Sempre está aqui, mano. 100%. Ele não fez barulho, mas ele está aqui, mano. Tenho certeza, mano.
que adivinha quem é que estava aí? O caralho. A segunda ou terceira tem que ter a smoke, pá. Eu apaguei, mas ainda estava um bocado longe. Pá, podem dar reporte ao meu gajo, já me está a irritar. One shot. Aquele é o meu sub, mano. Joga onde é falta. O Morovo disse isso? Já deste. Mas assim eu estou-lhe a dar 10 paus. Vamos ver então. Short, short, tudo bem. Não temos bomba, mal. Short, morto. Morto. Cuidado com a bomba. 4 para 1. Ele tem 2 POVs. Fica no site aí. Malta, eu preciso de 2 kills para ganhar 5€. Posso ir tentar? Bora, vai à frente, vai à frente. Se não acabam em ronda, não acabem em ronda, por favor. Não, a gente fica aqui na base. Ok. Vai. Foda-se, não tenho arma. Dropa aí uma à capa. Por favor, alguém. Obrigado. Não, mas eu vou de logo. Mano, 5 paus, esquece. Não é que se não tenho o que oferecer uma candidatura e o caralho. Bora, vamos lá então, vamos lá tentar. Não, deixa ele ir à frente, Cedric. Deixa aí, deixa, ele está aí meio. Que é isto? Pô, já o veio. Oh, esquece. Eu não apostei nada. É caminhão, RJ. Olha ali. Vamos ver, este gajo trabalha muito bem aqui o mid. RJ tem smokearam. Bem jogado. Talvez. Este gajo tem que vir para aqui. Claro, matou. Beabado contra o strike. GG malta! Tá, sor. Mano, o pai dele morre. Morre, por favor, para eu ganhar 5 pau. Fora-se, percam, por favor, mano. Eu tentei, o live é mais humilde que tu, seu RMJ fraco. Ei, pois, onde? Tens razão. No chat. E pergunta se ele é humilde e dá-te. Não estava lá, mano, essa é do movimento. Queria ser youtuber, Queria ser youtuber. O que era para mim? Olha, está o gajo de cega à boca, mano. Diz assim, pelos vistos que diz que eu era. É que esta conta não tem nada. Pois, esta conta é smurf dele. Short a avançar amarelo. Pá, foda-se, passou a mola, mano. The fuck, bro. Queres ver? Estás bem? Eu estou, pá, deixa estar jogando aqui não. Bora, amor, tens de conseguir, não há. Só faltam o quê? 2? Yeah, fodeu. Mas não, vou dar 3, por favor. Confiança, amor. Anda lá, amor, mano. Por cima agora, como é que eu vou fazer isto? Mata 2, mano, anda lá, meu! Bora! Mas começou a ganhar a pique e depois perdeu. Não, foi estar doido. Uma vaquinha para o bom comprar uma AW. Cada um dá. Ah, sim, se for a AW, deu. Mano, é que isto dá 1€ a cada um. Atenção. Está quente. A querer sair a. Con. Olha o batalhão, calma! Cagando reflexo. Vai, mais um. Foda-se! Perca o caralho! Por favor! Não!
Isso, morram! Morre, Jamie, trola, trola, caga nisso! Vá lá! 5 paus, mano, foda-se! Não tenho que pagar eu, vá! Oh, Jamie, foda-se, vai-te a foder, mano! JTM, caguem nisso, mano, por favor! Isso! Anda, anda, anda! Anda, túnel! Túnel, conector! Mano! Para dar a capa. Falta um, mano. É agora, bro. Tenho mesmo um feeling fodido que é agora. Estavas a ver, meu P90 e acabas isso. Olha que se calhar era o que eu deveria fazer. Mano, tem uma puta de um reflexo ali nos apartamentos. No coisa. Só mais um. É que está a ganhar, irmão. Foda-se. Umas vezes metem 7 rondas. Entrei aqui para a frente! Eu vou aqui, eu vou aqui. Preciso de uma. Mano, preciso de uma aquilo para um seguro. Mano, o pior é que morrias tu e eu. É tu à frente, é tu à frente. A confiança. Filha da puta! Ai! Ai, meu Deus! Que não vai aparecer toda, irmão! Foda-se, 55, bro! Mas que brilho! Ai! Estás a trollar, ainda caga vamos nisso. Pronto, caga nisso, olha, joguem à vontade, pronto. Eu também não vou pegar o rapaz, vá. Está tranquilo ainda. Não, está tranquilíssimo, bro. Está tranquilo, está. Tá, foda-se, estás doido. No terceiro jogo. Vai via, vai via. Não, mano, confia, confia. Não vou dizer. Tá aqui, anda! Não, é short. Vai, vai smoke. Focado as stairs, ó, mudo. Tá lá, smoke? Espera, quando eu disse. É. Dá-lhe. Uma. Duas. Tudo pronto. Aí, debaixo do pau, vai. Oh mano, estou a acusar o da pressão. Está aí um gajo de HP, mano. Oh, bota. Ai, mano, que estúpido. Estou bem pressionado. Foda-se, por 5 euros, mano. Mano, está aí. Esse gajo ficou outra vez. Chico. Oh mano, esquece. Bora, ganha o jogo, caga, bora. Ganha o jogo, acabou, vá, acabou. Acabou o jogo, vai. Vamos ganhar o jogo, acabou-se, vá, siga. Bora. Joga com calma. Ah, mereço pagar, claro que mereço pagar, mano. Foda-se, uma vergonha o que estou aqui a fazer. Uma vergonha. Uma vergonha o que eu fiz. Uma vergonha. Mas não é inscrição, é metade. Não, se não é 10%. Não. Ah, foda-se, mano. Estou a ter azar, estou a ter ataques de nervos, nervosismo, ansiedade. Está 10 na janela. Não. Morro. Short. Desce, ninja. Shift. À tua esquerda. Agora a culpa não está a ser minha. 3 gondas. Vocês agora é que estão a perder, malta. Atenção. Aliás. É com Icona. Não. Okay. É com Icona. Não é, vai. Cada um fez nela, meio. Vamos bom. Jogar com calma. Foda-se. Fiz a bomba, sim. Vai picar aqui short. Short. Estou aqui em baixo, por baixo da janela, mano. Está um gajo a dar scope janela. Vou meter smoke, calma, não piques.
Está escuro, está escuro! Maguei a janela! Claro, já sabem que eu estou aqui. Vem uma nade mesmo na altura certa. Estão na jungle, a W. Bem, termina isso. Vamos jogar, GG, malta. GG, bom jogo. O dos apps pode ter puxado. Que ele saltou e matou-me. Cuidado, apps, André. Por isso mesmo, vou 5 rondas para o mesmo sítio. Qual é a probabilidade de um estúpido ir 5 rondas para o mesmo sítio? Nenhuma. Não, pode ter apps. Às vezes temos que fazer o mais improvável. Né? Estes gajos estão-nos a dar snipe há 3 jogos. Querem A? Ou querem B? Olha o tempo, vamos lá. Olá, pô. Tudo aberto. Feio Tetris. Mas queres dar? Calma, calma. CT1. Mas vê. Vê que piquei mal. Bora. Time planted. Vai caralho, foda-se! Bora! Toma. Temos que ir outro, foda-se! Dá já start para eles nem terem tempo de dar snipe! Tipo logo, pumba, logo! Siga!